cachorro. Essa é a ponte Dom Pedro II. Ela começa, ela é uma ponte inglesa, um tratado entre Portugal e Inglaterra. Ela começa em 1882 e termina em 1885. Mede 365 metros de comprimento, 9 de largura, e são divididos esses vãos. Então, ela que faz a ligação para restaurar a economia na cidade do Recôncavo e fortificar o transporte ferroviário. Então, essa é a estação, essa é a ponte Dom Pedro II. Tá bom? Muito bom. Agora vamos atravessar, saímos de Cachoeira, vamos agora à cidade de São Félix. É uma população com menor número de habitantes e a cultura muito próxima, mas a cultura ela tem uma diferença no ponto de vista cultural.